Alô, estudantes do sétimo ano! Nessa aula, nós vamos falar sobre arte de rua, sobre grafite, patrimônio público e privado. Estão preparados? Porque a Prof. Rutineia está preparada e está aqui com vocês. Vamos juntos, então? Vamos lá! Então, os objetivos da nossa aula. Conhecer e entender as diferenças entre patrimônio público e patrimônio privado, tá? Então a gente vai falar sobre esses dois tipos de patrimônio e também conhecer e entender as diferenças entre grafite e pichação, tá bom? Então vamos juntos aqui. Você sabe o que é arte de rua? Já ouviu falar na arte de rua, né? A arte de rua é aquela que acontece onde um povo passa, né? Ela acontece na rua, seja dança, seja artes visuais, seja o grafite. Vai estar ali, né, onde as pessoas estão passando, né? Ela atinge todos que estão ali passando, né? Não está fechada num museu, num teatro, né? Ela é livre, ela está no espaço ali, né, público, privado, mas que está na rua, tá? Já participou ou assistiu uma manifestação artística em praças ou rua? E aí, já assistiu um espetáculo teatral, teatro de rua? Já assistiu uma dança? Já viu um artista mandando seu grafite na rua? Né? Muito legal, um circo. Então, muito legal, a arte de rua ela está aí em toda parte, né? É, chamamos a arte de rua as manifestações artísticas que acontecem no espaço público, né? Onde as pessoas estão passando, geralmente em ambiente urbano, diferente dos que acontecem em instituições como museu, teatros, né, cinema. Então, a arte de rua, ela não tem paredes para prendê-la, né? Ela não é fechadinha, ela não tem um portão que você tem que... Não, ela está ali, ela está livre, ela está na rua. E por falar em espaço público, você sabe qual é a diferença, né, do espaço do patrimônio público e privado? Já ouviu falar? Não, né? Então é muito simples. O patrimônio público é de uso comum de todos, né? Todos podem usufruir. Então olha só, é um conjunto de bens, direitos e valores que são compartilhados por toda a população de um país, de um estado ou de um município, né? Como exemplo, temos as escolas, os postos de saúde, praças, monumentos, entre outros, né? Todos temos obrigação de zelar por esses espaços. É um espaço público, é de todos, né? Então, uma unidade de saúde, uma praça, né? Tudo é espaço público. E a gente tem que cuidar, todos nós, né, pagamos por esse espaço, né, através dos nossos impostos. Então, precisamos cuidar desse espaço. Já o patrimônio privado é o conjunto de bens que pertencem ao quê? Às pessoas físicas ou às pessoas jurídicas, né? Às empresas. Como exemplo, temos o quê? A nossa casa, nosso carro, né? Então, tem os espaços que são particulares, que são privados, que são do indivíduo, né? Que não é do estado, que não é do município, enfim. Então, privados são os nossos bens, né? Os meus, de vocês, nós temos os nossos bens privados, tá? Então, grafite e pichação, qual que é a diferença, né? Então, olha só essa imagem aqui, já traz, né, um pouquinho da ideia aí do grafite e da pichação, né? Então, o grafite tem a origem da palavra em italiano, grafito, que significa o quê? Rabisco, né? Escrita feita. É uma forma de expressão contemporânea de características essenciais urbanas. São pinturas e desenhos feitos nos muros, né, e paredes públicas. É uma expressão artística que faz parte das artes visuais. Então, o grafite é quando eu vou lá e mando a minha arte, né? Quando eu mando as minhas letras ali lindonas, quando eu mando o meu desenho lindão. Então, aí nós temos o grafite. É uma arte legalizada, que eu pedi autorização para usar aquele espaço, seja o público, seja o privado, mas que eu fiz ali a minha arte com autorização, né? Não é uma arte de vandalismo, tá? Agora, a pichação, sim, é um vandalismo, né? É o ato de utilizar símbolos e siglas para identificar, né, o autor da obra. É uma assinatura de um grupo de pichadores, né? Assinale a turma, galera. Vamos mostrar aqui que nós estivemos aqui nesse ambiente, né? É considerado visualmente agressivo e contribui para a degradação da paisagem urbana. É considerado vandalismo, sem nenhum valor artístico. Olha só, né? Então, lembra que a professora falou que na outra imagem tinha exemplo disso, né? Então, aqui, ó, a gente tem, né, o piche, a pichação, né, só rabiscou, não tinha arte. Agora olha aqui, vamos voltar. Esse aqui, ó, tem a palavra, mas olha, né, é artístico, é um grafite, não é só um rabisco como tá aqui, ó, tá? Então essa é a grande diferença, tá bom?
A pichação ou depredação, seja do patrimônio público ou privado, são crimes previstos na lei. Então, né, se você estiver lá mandando o seu piche lá, chegar lá, vamos lá, galera, vamos deixar a nossa marca, né, naquele muro, naquela... Não, se a polícia pegar, né, vocês vão ser punidos perante a lei, né, porque não pode, pichação é crime, tá? A arte e as manifestações artísticas não devem ser oriundas de atos de vandalismo, né? Se eu quero fazer minha arte, eu vou, né, pensar nela, elaborar, eu vou escolher um espaço, eu vou ver se tem autorização para utilizar aquele espaço, porque a arte precisa de, né, de um espaço e é importante esse espaço. Então não pode ser feita de qualquer jeito, né? O artista deve fazer sua obra sempre respeitando o espaço público e os espaços, né, privados também. Então todos os espaços têm que ser respeitados. E o artista, para fazer a sua obra lá, quero fazer o meu grafite na praça, ele vai ter que pedir autorização. E aí ele pode utilizar daquele espaço e aproveitar para fazer a sua arte. Então, atividade. Qual a diferença entre espaço público e espaço privado? Tá fácil essa, né? Então, um tempinho para vocês pensarem, daqui a pouco eu tô de volta.
Capricharam nessa resposta? Tenho certeza que sim, tá? Mas se ficou com alguma dúvida, vamos tirar, eliminar essa dúvida agora, né? Então, o espaço público é o espaço que é de todos, né? Que todos podemos utilizar, tá bom? O espaço privado, não. O espaço particular de cada um, né? Por exemplo, a minha casa, o meu carro, isso é privado, é meu, né? E aí, cada um tem o seu bem privado e todos nós temos os bens públicos. São as praças, os postos de saúde, né? Que são de todos nós e que nós devemos cuidar, né? Então, espaços públicos são espaços de uso comum, né? De todos. Espaços privados são os patrimônios particulares de pessoas ou de empresas. Então, aqui nós temos o artista grego, né? Um super artista, grafiteiro aí de primeira, brasileiro, né? Artista nosso. E ele é tanto grafiteiro como também escultor, né? Então, ele cria esculturas, ele faz grafite, ele deixa sua arte e tem arte dele espalhada aí, né, por vários locais. Essa é um exemplo de uma obra que ele fez em parceria lá no Colégio Luiza Ross, né, um colégio do estado aqui do Paraná, né? Então, é a obra dele que ele fez lá em parceria com a professora Robert Lee. Então, tá lá exposta no salão da escola. Olha que linda que ficou, né, essa obra do artista grego. Outras obras dele, né, olha que lindo, né? Então, ele tem vários trabalhos, ele faz parceria com escolas, ele também faz grafite para empresas também, né? Então, o trabalho dele é bem diversificado, né? Aqui, ó, por exemplo, trabalhando um grafite para mostrar a questão do óculos, né? Para a ótica, né? A academia de ginástica, de musculação, enfim. Ele faz várias obras também para empresas também. Então, é bem legal, o trabalho dele está espalhado. E aí, será que vocês já viram por aí a arte do grego? Né? Que apesar do nome grego, porque ele adora a arte grega, porém é um artista brasileiro, né? Que é o nome do Walter, né? O grego é o Walter. Então, vamos assistir um vídeo, né, do artista grego produzindo a sua obra, tá? Então, vamos ver aí ele fazendo aí, mandando ver no seu grafite, arrasando, tá bom? Então, com vocês, o Walter, o nosso artista grego, né? Então, o grego com vocês, vamos lá? E aí, curtiram esse vídeo maneiríssimo do artista grego, né? Que estava ali mandando a sua arte do grafite. Olha que lindo, né? Então, obrigado, grego, por esse vídeo, hein? Então, agora é uma atividade para vocês. Vocês vão criar um stencil, né? Que é o quê? Um molde, que também é utilizado na arte do grafite, tá? Então, vocês vão fazer esse molde para aplicar no seu caderno. Pode ser um desenho de uma flor, de um gato, de um violão. O que você vai fazer nesse stencil? Você vai tirar os espaços que você quer, né? Para fazer o branco, são os espaços, né? E o preto é a pintura, tá? Então, você vai desenhar, recortar, deixando frestas, para na hora que você passar a tinta, ou a canetinha, ou o lápis de cor, vai sair aqui a sua obra, tá bom? Então, manda ver nesse stencil, capricha aí. Imagina que você está naquele muro, né, maravilhoso, que você vai mandar o seu grafite agora, tá bom? Até daqui a pouco.
E aí, capricharam na assistência, capricharam nesse desenho, imaginaram estar ali naquele muro mandando um grafite? Boa! Né? Se não deu tempo de terminar, termina depois sua obra, tá bom? Então vamos lá. Então, outro artista bem importante também, que faz um trabalho lindo, é o Benksy. O Benksy, ele é um artista anônimo, ninguém sabe quem ele é. Várias possibilidades sobre ele, né? Que ele é um cantor de uma banda, que ele é um grafiteiro, que, enfim, várias são as possibilidades. Mas ninguém sabe quem é o Benksy, né? O certo é que tem obras dele espalhado por vários locais, né? E ele faz a sua obra trazendo também a questão política, social. A crítica está junto na sua obra também, no seu grafite. Nesse aqui, ó, Grafite Removal, né? Criado em 2008. Tem várias possibilidades de leituras, né, dessa obra de arte. Então, nesse grafite, né, a leitura da prof é o quê? Que ele está criticando o novo, né, a questão da gente não cuidar do nosso patrimônio histórico e cultural, né? Então, aqui, ó, não, removendo a arte rupestre, apagando, né, para fazer uma arte nova. A gente não precisa, né, remover a nossa história, a nossa memória, não. A gente tem que cuidar do nosso patrimônio, né? E assim continuar fazendo a nossa arte, né? Criar muita arte, mas cuidando do antigo também, né? Para criar outras coisas. Então ele vai fazer essa crítica também, até porque várias obras do Benksy também foram vandalizadas, né? Então ele também sofreu com o vandalismo. Então ele vai fazer essa crítica aqui também ao vandalismo. Então, o artista anônimo parece apagar para registrar algo, né? Ou seja, para deixar também as suas marcas. Talvez a intenção do artista seja provocar quem olha para a imagem, fazendo pensar sobre os caminhos trilhados na criação das linguagens artísticas, desde a arte rupestre, né, até hoje. Então, ele vai fazer várias críticas aí, né, fazer todo mundo pensar e analisar aí várias situações, né? Olha essa obra aqui dele, né? O Atirador de Flores. Então, ele fez numa região de conflito, né? Onde as pessoas atiram bombas, né? A guerra, né? Então, o que ele faz? Vamos atirar flores, né? Vamos dar flores para o mundo, né? Chega de violência, né? Chega, a gente precisa de paz, a gente precisa de muita arte, não precisamos de guerra. Então, ele vai fazer essa crítica também à violência, né? Trazendo aqui o Atirador de Flores. Então, nessa aula, vimos o quê? Nós falamos sobre o patrimônio público e privado, né? Esse patrimônio público que é o espaço de bem comum de todos, né? E falamos do espaço privado, que é o espaço particular de cada um, né? Nosso carro, nossa casa, né? Então, falamos desses dois tipos de espaço. E falamos do grafite, né? Que o grafite, uma arte linda, muito importante, que está espalhada por aí, mas que a gente precisa também ter autorização para fazer a nossa arte, né? Então a gente não pode chegar lá no muro do vizinho e mandar lá a nossa arte. Não, a gente tem que perguntar se pode utilizar aquele espaço privado. Se for na praça, a gente tem que perguntar para as autoridades se a gente pode utilizar a praça, né? Que é um bem público. A gente não pode sair, né, fazendo aí do jeito que a gente quer, né? Tipo, vou usar esse muro, essa parede. Não, né? Tem que ter consentimento, tá bom? E falamos também do street art, que é a arte de rua, falamos do grafite, né? Apreciamos as obras do artista grego, que aqui, ó, o grego que é um artista brasileiro, né? Nosso artista. Falamos também sobre a obra do Benksy, né? Um artista anônimo que tá criando muita arte por aí também, né? Fazendo muitas críticas sociais e políticas com a sua arte, né? Porque a arte, ela pode criticar, ela pode emocionar, ela pode tudo, né? A arte é uma arma muito poderosa, né? Então, vamos utilizar de muita arte em toda parte. E nessa aula, nós falamos sobre patrimônio público e privado, falamos sobre o grafite, sobre a arte de rua. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima. Um beijo no coração de vocês. Uou!